Gente do céu, na casa de vocês tá chovendo? Porque aqui a cada 5 segundos chove. Mentira, 5 segundos não. Dá um tempinho, mas chove, para, chove, para, chove, para. E gente, olha aqui. Já tá chovendo de novo. Ai, mas não dá pra ver. Tá vendo que essa telha tá molhada? E essa telha tá molhada, gente? É, tá chovendo. E muito. Deixa eu ver se dá pra ver ali. Não dá pra ver. Mas olha isso aqui, a telha tá toda molhada, tá chovendo, tá chovendo aqui, ó. Vocês estão conseguindo ouvir, né, gente? Tá chovendo muito. E olha como tá nublado o céu. É de noite, gente, parece que tá de manhã. Agora dá pra ver ali, ó. Tá vendo? É de noite, gente, parece que tá de manhã cedo. Por conta do sol branco. De tanto que tá chovendo aqui. Olha isso. Meu Deus do céu, tá chovendo muito. Olha aqui, gente, dá pra ver. Tá chovendo demais. E aqui tá cheio de bichinho de chuva, de luz, não sei como vocês chamam. Mas tá chovendo muito. Espero que vocês. Espero que na casa de vocês esteja tudo bem, né? Não esteja chovendo nem tanto, nem pouco, né? Porque até que é legal chover, né? Bem, tchau.